Este é mais um programa da rede Mipomanix. Assine você também a Nipo TV Então, galera, voltamos com a nossa segunda e última parte de The Grand Austro Hotel. Eu já adiantei aqui a partida um pouco. Acab Vamos agora para o final da quinta rodada, tá? A gente acabou agora a quinta rodada e. O Azulzinho, ele está com o um motel já quase todo preenchido aqui, nas né, dois primeiros níveis quase todos cheios. Alguns staffs que vão ajudar combando muito bem até para o final da partida, dando pontuação. Está com a cozinha cheia de recurso e apenas um convidado aqui em seu restaurante. E o Roxinho também está com quatro staffs ajudando ele ali. E está com dois clientes e a cozinha ainda produzindo um pouco aqui de strudel e vinho. E está com os quartos ainda em aberto, ou seja, tem menos, conseguiu? trazer menos gente ainda para seu hotel, mas o roxinho está na frente de pontuação lá, ok? Ou seja, os clientes que ele pegou para onde eram mais difíceis e pontuavam mais. Mas no final do quinto round, a gente agora acabou de fazer o quinto round, tá? E vamos então pontuar o imperador, tá? Primeiro a gente faz o seguinte: a gente pontua aonde você está. Você vê que o azulzinho aqui está com oito na trilha, tá? Ele está em 12, e aqui embaixo é o ponto de vitória. Ele ganha 8 pontos de vitória agora. Então vamos lá: ele ganha 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 pontos de vitória. E o roxinho está aqui no 4 apenas. Bom, e ele vai ganhar 1, 2, 3, 4 pontos de vitória. Estou pertinho ainda. Mas depois que a gente faz isso, que a gente pontua no final da, da terceira, da quinta e da sétima rodada, a gente agora tem que voltar 5 pontos para trás. Nessa trilha tá então azulzinho, um, dois, três, quatro, cinco. Beleza, ainda tá nessa faixa dourada aqui. Então ele ganha o benefício do imperador que é a parte de cima da taio, um recurso de cada cor que ele acaba de ganhar. Então, aqui, então você, um, dois, três, um de um, dois, três, um de cada. Opa, a cozinha dele tá lotada. Ótimo, né? Sempre que você ganha recurso, de qualquer forma, você pode botar direto nos seus clientes tá então é isso que eu vou fazer vou botar ele aqui e vou botar esses outros dois aqui também olha só vai ficar faltando um Strudel para atender esse cara eu não tenho lá mas tudo bem sempre que você ganha recurso, você pode trazer direto ok para os seus clientes só que o roxinho agora ele tem que voltar cinco um dois três quatro cinco ele voltou pro zero para a zona negra aqui tá vendo olha onde na verdade agora ele ganha essa penalidade a parte de baixo que é perder todos os seus cubos, tanto na cozinha como nos seus clientes. Olha que penalidade terrível, ele vai perder todos os cubos aqui e vai ter que ir na mesa e falar: Com licença, deixa eu tirar esse prato aqui da frente do senhor, esse café aqui eu vou jogar fora, tá? E jogou fora. E o cara tá lá, agora esse café não tem que começar tudo de novo. Terrível essa pontuação, tá? essa penalidade do imperador. Mas ele não conseguiu atingir a trilha suficiente para voltar e ainda estar. Na parte dourada. Se fosse essa parte branca, ele não ganharia nem perderia nada. Mas se essa parte dourada, ganharia um bônus muito legal. Mas acabou com a sua penalidade. Se fosse esse cara aqui, o poder dele é gasta um dinheiro e aí ignora a penalidade do imperador. Mas a azulzinho não precisou usar isso. Ok. Acabou a rodada não muito boa para o Lilás. Vamos então fazer o nosso sexto. Sexto agora. Eu já mudei aqui. As tiles aqui, o primeiro jogador é o azul, e ele vai rolar então todos os dados. Vamos rolar todos os dados e saiu um monte de 5, vamos lá, um monte de 5, um pouco de 6, 4, 1, 1, 4, 2, 6 também, 3 e 3. OK. O que é que você, azulzinho, precisa? Eu preciso de quarto, né? Eu tenho quarto nenhum aqui, eu preciso esse cara aqui, inclusive, se ele acabar de comer, eu nem tenho um quarto pronto pra ele. Eu preciso pegar quartos. E só tenho duas opções de pegar quarto lá. Eu tenho um pouco de dinheiro ainda. Tenho um quarto nesse andar me custa duas coroas. Tá vendo? Aqui custa um, aqui custa zero. Mas agora tem tenho que pagar. Então, se eu quiser dois quartos aqui, vou gastar, vou gastar quatro coroas. Eu tenho cinco. Mas vale a pena, né? Antes disso, eu vou pegar um novo convidado lá. Bem, deixa eu, eu tenho aqui de café, eu tenho bolo e tenho vinho já em estoque. Eu vou ter aqui que pegar o Strudel alguma hora para esse cara. Bem, eu vou tentar pegar... O ideal para mim, na verdade, seria pegar aquele segundo andar, só tem quarto azul ou vermelho, tá vendo? Azul ou vermelho. Eu posso pegar aqui, eu posso pegar aqui questão 3. Dinheiro, Se gastando seis, eu posso pegar dois quartos aqui, já marcar mais quatro pontos. Azul e vermelho. Eu tenho um vermelho aqui. Bom, eu acho que o ideal seria pegar um azul. E esse cara azul aqui precisa de bastante café. Bem aqui, vem minha frente, ok? Vamos agora trazer tudo pra cá, não precisa pagar nada para trazer aquele cara para nós. Nossa... Olha aqui, custa sete pontos de vitória, tá vendo? Nem é tão difícil atender ele. Mas tudo bem, porque eu preciso guardar dinheiro para agora, tá? Porque eu vou pegar um três. Ai, mas é, vou pegar um 3, tá? E aí vou. ter Tinha dois dados lá, então eu posso fazer até dois quartos. Eu vou fazer este quarto aqui, azul e este vermelho. É isso? É. Esse daqui que eu já vou ganhar ponto aqui, tá vendo? Tem que ser adjacente. Então vejamos, vou fazer um azul e um vermelho, cada um custa três, preciso pegar seis. Eu tenho. Eu só tenho cinco. Ah. Não dá. Hum, eu posso pegar. Eu preciso marcar um azul, né? Esse aqui custa 2, 3. vou eu pegar esses dois aqui, então. Consegui custa 3. Esse aqui custa 2, 5. É tudo que eu tenho. um dois três quatro cinco Estou zerado. Mas vou pegar um quarto de cada cor. Um vermelho e um azul. Esse vermelhinho aqui, eu marco um ponto de vitória. Agora, tá? E esse azul aqui, eu marco dois pontos de vitória. Agora. Então, são três pontos de vitória para o azul. 1, 2, 3 pontos de vitória. E foi isso que eu fiz. Já consigo botar alguém para dormir? Não, porque você precisa de Strudel. E eu não tenho Strudel. Não, não tenho Strudel. Mas já tenho uma coisa aqui que é o seguinte. Cada vez que eu pego um dado 3, que eu acabei de pegar um dado 3, eu ganho 5 pontos de vitória. Olha só, não é à toa que eu tô fazendo isso não, tá, galera? Esse cara me ajuda a pontuar sempre que eu arrumo um quarto. Então eu peguei ainda o 3, mais 5 pontos de vitória para o Azulzinho. 1, 2, 3, 4, 5 pontos de vitória. Foi uma boa jogada, hein? Ficou zerado, mas fez ponto pra caramba, adiantou lá na frente. E outra coisa que o Azul fez, que o Lilás não fez, foram aquelas cartas lá de cima ainda, olha só. A A e a C ele já colocou lá com o primeiro jogador. A A porque, em determinado momento, ele conseguiu atingir, atingir aqui o 10. Agora já perdeu, mas atingiu o 10 ali. E aí, nesse exatamente, ele conseguiu botar um dos 15 lá, garantindo 15 pontos no final. E essa aqui ele conseguiu fazer 3. ocupar 3 quartos. Amarelos, azuis, vermelhos e azuis. Foi o primeiro a fazer isso também. Então ele também já ganhou mais 15 pontos. Olha em cima já tem 30 pontos. O azul tá dando uma festa. O vermelho não conseguiu. O lilás não conseguiu fazer nenhum desses aqui ainda. Tá, tá quase lá. Se ele fosse pegar mais um azul. Bom, tá longe ainda. Você terminou? Vamos então para o Lilais. O lilás, Cara, que ele pega dado 4, ele ganha pontos também. Ele precisa de dinheiro, ele tá zerado, ele tá com um, uma moedinha só. E eu tô com zero aqui, tá com uma moedinha. O que, que você pode fazer? Você precisa, você tem quartos aqui, o que? Vermelhos e amarelos. Eu tenho quartos perdeu todo mundo, né? Perdeu toda a comida. E você precisa desses aqui. Um de cada para botar esse cara para dormir e ganhar dois dinheiros, zero. Ai caramba, mas é uma forma boa de você conseguir. Se você conseguir fechar isso aqui, olha só: amarelo, tá vendo? Amarelo, amarelo, amarelo. Você vai conseguir ali 10 pontos no imperador. Se fechar mais esses três aqui, aqui Aí essa coluna amarelo fecha. Então eu vou pegar mais este amarelo aqui. No do do meu house, né? eu pego um cara, vou mais um amarelo. Não custou nada ali. Tá cheio de amarelo lá, né? E o que você precisa? Eu estudo vinho pra caramba. É, mas não tá muito bom o negócio pra você, não, hein? Dois aqui, eu tô só com um dinheiro. Dois. É. Nossa, não tá nem um pouco bom. Se ficar duro é meio complicado, né? Eu não sei se tá nem. Esse cara me dá mais dinheiro, eu preciso de um vinho e um negócio. Um. Tá, eu vou gastar a minha última moeda. Tá? E vou pegar, na verdade, uh, esses seis aqui. Ok Vou dizer que é um dois. Mas tem dois dados lá. Então eu falo como se fosse dois. Okay? Então aqui eu vou pegar um vinho e um café. Um vinho e um café. É então, eu vou colocar direto em cima desse cara aqui. Eu quero ganhar dinheiro agora. Vou botar ele para dormir. Ele vai para esse quartinho aqui de cima. E aí, então eu posso ativar o poder dele, que é um cubo marrom. Sempre que você ganha um cubo, já pode ir pra algum lugar. Então, vem pra cá, pra madame. E dois dinheiros. Dois dinheiros. Mas não marcou ponto nenhum. Ai, ai, ai. Mas é você de novo, né? Back to back. Vamos tentar de novo agora pegar. Eu preciso de mais gente amarela. Preciso de mais um amarelo lá pra fechar. Mas aquele cara tá impossível quase de fechar. Possível, quase fechar aquele amarelo. Esse amarelo aqui é bem mais interessante que é só um vermelhinho. Mas ele tá me custando duas práticas. Acabei de ganhar dinheiro. É. Eu vou arriscar nele, tá? Vou gastar dois. Um, dois. Tô zerado de novo e trouxe esse cara pra cá. Tô desesperado esse cima aqui para não perder aquela, aquela penalidade. Que se eu perder aquilo. Vão ser dez pontos negativos lá no final. Ou perco um dos meus que vão pontuar no final. Eu não tenho nenhum que pontue no final. Tem, esse cara pontuou no final aqui. Tá pontuando um, dois, três, talvez 12 pontos. Tá, então vou perder 12 pontos ou 10 pontos. Não quero fazer isso. Então, vou investir dois reais. Ali. Ok. E sou eu de novo. Só um vermelhinho. Então é isso que eu vou fazer. Eu não tenho mais dinheiro nenhum. Vou pegar este dadinho. Por isso que eu não peguei. Tá vendo? Se eu tivesse pego esse aqui da outra vez, eu não teria como pegar agora. Depois eu botei o 6. Porque o 6, né? Eu primeiro minei pra ele usar o Coringa. E agora eu ainda tenho, como eu jogo back to back, eu ainda tenho a opção de pegar mais um vinhozinho aqui. Tá? E é o que eu vou fazer. Eu vou colocar o vinho em cima desse cara. E... Opa! Vou mandar ele pro quarto. Ele já vai aqui para esse quarto também. Mais um amarelinho. Opa! Desculpa, esse quartinho aqui, né, que eu não virei. Esse quartinho aqui. Mais um amarelinho, consigo ganhar essa pontuação lá. Um ponto de vitória. Julio Lais, 31 pontos. E um cubo marrom, né, o um Strudel. Tem alguém querendo Strudel aqui? Ninguém quer Strudel, vai pra cozinha. Ok. Administrando aqui, né. Consegui já três amarelos, três vermelhos e dois azuis. Se eu conseguir mais um azul... Eu posso reivindicar pelo menos aquele ali, 10 pontos de vitória, para não ficar tão atrás do azulzinho. Ok, vamos lá para você. Primeira coisa que eu vou fazer é escolher mais um daqueles convidados. Se você tem aqui amarelo, azul, vermelho. Você tem dois caras aqui já. Olha só, tá chegando no final da partida tem uma coisa que eu não falei. Cada convidado seu, quem ainda estiver sentado na sua mesa, não tiver indo por quarto, tá? Quando acabar o jogo, são cinco pontos negativos para cada um daqueles seus convidados que você não conseguiu botar para dormir, tá? Então chega um momento que talvez não seja tão legal pegar mais gente, tá? Mas eu preciso de pelo menos mais um vermelhinho aqui para tentar fechar esse bloco. que é Mais dois pontos. Então eu não tenho dinheiro nenhum, eu vou pegar. Aí tá é fácil de fazer, ó. fácil de fazer. Tá grátis? Tá fácil de fazer? E peguei aquele vermelhinho. Ok. E agora sou eu aqui novamente. Hum, isso aqui já está feito, na verdade, com a minha cozinha. Não tá tão ruim. Strudel, vou pegar a Strudel. Mas é qual dos dois. Isso aqui me dá dinheiro, que é importante. Esse aqui me dá ponto. Mas eu preciso de dinheiro por enquanto. Então eu vou pegar a Strudel. Preciso pelo menos dois Strudels. E é isso que ele vai me dar lá. Olha só, tem dois dados lá. Opa, eu quero dois Strudels. Não quero nenhum bolo por enquanto. Não quero, tem bastante bolo aqui, tá vendo? Cada uma desse aqui vale um ponto no final. Cada prato desse aqui vale um ponto no final, tá? Então eu peguei dois Strudels. Um Strudel vem para o nosso amigo aqui. E outro Strudel para o nosso amigo aqui. Agora eu posso levar aqui, de grátis esse cara. Eu não preciso pagar aquela uma moedinha. Eu posso levar coisas grátis aqui, tá? Mas antes disso, eu vou fazer o seguinte. Vamos pegar esse cara para dormir. Esse cara já tá alimentado, né? Eu ganho 5 pontos. Então agora o azulzinho ganha 5 pontos. 1, 2, 3, 4, 5. E 4 dinheiros. 4 dinheiros. Que bom, tá quebrada. 1, 2, 3, 4 dinheiros. Agora eu posso levar 3. Tá vendo aqui, ó. Ah, eu, cada 1 um real que eu pagar, eu vou até 3. From your kitchen into your gas card. Isso aqui quer dizer que sempre que eu levar pratos, sempre, ok? Eu não pago nada. Então eu vou levar o que eu quiser para cá. Eu vou levar aqui, olha. Eu já tenho café. Eu já tenho café. E eu já tenho bolo. Vou fazer de novo agora. Eu tenho vinho. E eu tenho café. Olha que legal, né? E aí eu vou fazer nessa ordem aqui, olha. Esse azulzinho já está satisfeito. Vou jogar de mestre. Essa é um combo bacana. Quatro pontos. 1, 2, 3, 4 pontos. E agora eu posso fazer um quarto de qualquer cor. Quando é cinza, a gente quer dizer qualquer cor. E de graça. De graça. Eu estou precisando. Oh, peraí, aquele cara eu esqueci de botar para dormir. Esse cara era vermelho, eu esqueci que ele veio pra cá. Olha só, já está dormindo lá em cima, tá? Esse azulzinho aqui, ele vai dormir aqui. Eu só posso usar o poder dele depois que, se eu não tivesse quarto, ele ia ficar aqui embaixo e não podia usar o poder dele, tá? Então, como eu botei para dormir lá em cima no azul, eu posso fazer um outro quarto de graça. Fazer outro quarto vermelho, né? Fazer outro quartinho vermelho ali, ó. E sempre que eu preparo um quarto, aqui, ó, já ganhei mais dois pontos de vitória. Estou super otimizando isso aqui. Dois pontos de vitória. Dois pontos de vitória. Esse quarto azul que eu acabei agora, ele está formando um bloco só, tá vendo? E esse bloco, então, de uma coisa, ele fechei, desculpa. Uma coisa só me dá dois pontos de vitória. Mais dois pontos de vitória. <laughs> é, meu amigo. Pontuação máxima. Porque agora esse cara aqui também já vai para cama. Ele já vai para cama me dando sete pontos de vitória. Um, dois, três, quatro, cinco, seis. Olha que disparada que o Azul deu. Olha que disparada. E eu posso agora. Assim. Não vou poder fechar porque eu não vou ter quarto porque ele vai dormir aqui. Ele dorme lá. E esse poder dele seria: eu poder pegar qualquer outro quarto meu aberto e fechar também, só quarto fechado, pontua no final. Mas eu não tenho nenhum aberto no momento, tá tudo ocupado, todo mundo dormindo. Faça um silêncio, por favor. E então ele vira para cá. Mas eu completei mais um bloco vermelho aqui, tá vendo? Com dois. E o vermelho me dá dinheiro. Com dois, me dá três moedas. Então, um, dois, três moedas. Não tenho ninguém na sala de espera, todo mundo dormindo, todos os quartos ocupados. Fantástico, excelente jogada. O um turno maravilhoso pro o azul, péssimo para o Lilás. Mas acabou, ok? Então a gente vai agora aqui para último última rodada, que a gente vai fazer a pontuação final. Isso aqui volta para cá, isso aqui volta para cá, e a gente vai intercalar isso aqui. Você agora vai ser o fast player, você vai ser o segundo, e o Lilás vai rolar os dados. O que, que tem para essa rodada? Tem aqui Strudel Strudel, vinho e café. Mais coringa aqui. Opa, mais estudo. Aqui era um, aqui era um também. Bastante estudo, hein? E aqui eu tenho contratar gente, fazer quartos. Você precisa de estudo? precisa, não. Você nem precisa de estudo agora. Você precisa de quê? bolo, mas bolo você precisa bastante para esse cara e para esse cara. Principalmente essa aqui precisa de bolo e vinho. Ai, vinho saiu pouco lá. Ai caramba. Eu tenho espaço aqui para pegar mais alguém, e será que eu pego? Porque é a última rodada, se eu não conseguir fazer, são cinco pontos negativos. Eu não vou pegar ninguém. Não tem como pegar ninguém. Só você pegar este cara aqui, eu não tenho quarto azul. Ai, eu teria que fazer um quarto azul. Dá tempo? Se eu fizer um quarto azul, eu consigo, de repente, também ganhar aqueles dez pontos lá, olha, que eu não fiz ainda. O ideal é seria pegar um quarto azul. E lá é um estudo, um cake e um café. Eu não vou conseguir porque. Eu precisaria pegar um branco e um preto. E eu não vou ter mais três dados. Só tenho dois dados nessa rodada, né? Um branco e um preto. Eu posso pegar a mesa de graça e ganhar três aqui. Acho melhor tentar atender este aqui realmente. Tá? Vou me concentrar nesta menina aqui. Então... Caramba. Eu não tenho dinheiro. Não tenho nem o real. Tô zerado lá na trilha. Zerado na trilha. Não deu tempo de recuperar. Tô muito frito. Aqui, quatro me dá ponto de vitória. Quatro eu posso pegar dinheiro e ponto de prestígio. Não saiu quatro em nenhum. Só saiu um Coringa. Não foi bom para você, hein, meu amigo. Ah, eu esqueci aqui. Cadê a mesa amarela? Cadê a mesa amarela? Eu ganhava um dinheirinho, né? Eu fiz duas mesas amarelas na última rodada? Foi uma. Uma mesa amarela que veio de bordada. Eu ganhei um dinheirinho. Esqueci de tá? uma modinha. Que é esse menino que me dá um dinheirinho, tá? Eu acho que é isso. Se não for, me corrija. Mas um dinheirinho talvez faça toda a diferença pra mim agora. Então, eu vou... Eu vou pegar esse. Acho a melhor opção que eu tenho é realmente pegar esse aqui. No momento. Tá? E aí eu vou pegar quatro. Ok? Quatro o quê? Pode ser extrudo e bolo... Vou pegar dois estrudos e dois bolos, porque eu só não posso pegar mais bolo do que strudel, tá vendo? Então, ou eu pego a mesma coisa, ou eu pego mais strudel do que bolo. Então, vou pegar a mesma coisa. Vou pegar dois e dois, dois e dois. Mas o que eu quero mesmo são esses dois aqui. Um vem pra cá e outro vem pra cá, não tem muita diferença. Sobram três estrudos aqui. Caramba, cada prato desceu um ponto de vitória no final. E eu preciso de vinho ainda, hein? Mas tudo bem, não consegui resolver isso aqui ainda. Não peguei ninguém lá em cima. Ai, não sei se está no melhor caminho, não, tá? Mas vamos ver. Porque se eu pegasse quarto, eu teria que pagar. E eu não tenho dinheiro. Faria ponto aqui. Ficasse dinheiro no último. Isso jogo é muito apertado de dinheiro. Muito apertado. Uma moeda faz toda a diferença, vamos ver. Volta para você. Você vai jogar segundo e terceiro round. Tá feliz da vida, vai pegar mais alguém, porque você pode construir mais um quartinho aqui, olha. Você pode construir mais quarto aqui. Na verdade, se você construir mais um vermelho aqui, ou mais esse amarelo, tá, você e botar alguém para dormir lá, você ainda pode reivindicar aquele outro prêmio lá em cima, olha. Que todos os vermelhos, ou todos os azuis, ou todos os amarelos, 15 pontos a mais. Mas aqui é até mais fácil de fazer isso aqui. aqui eu tenho que fazer aqui e depois aqui. Dois quartos não dá. Aqui dá. Tem algum vermelho lá? Tem um vermelho lá baratinho, que eu posso fazer isso agora. Olha, faz a ponto pra caramba, pra caramba. E eu vou mostrar pra vocês como funciona. Eu vou gastar... Um, né? Um. Volta pra cá. Isso. Agora vou pegar um dado número 3. Que deixa eu fazer quartos. Posso fazer até dois quartos. Dois quartos. Eu vou jogar de novo ainda, né? Esse cara vai dormir agora. Hum. Tá, mas aí eu não teria como. Teria que ser um quarto azul. E aquele cara azul tá difícil. Aquele turista nem tá tão difícil, não, olha. Tá, tá. Não vamos, vamos, não vamos ser o grande. Eu ser olho grande. Eu peguei aquele quarto. Sempre que eu pego um dado 3, eu marco 5 pontos de vitória. 1, 2, 3, 4, 5 pontos de vitória. E eu posso, então, sem pagar nada, trazer pra cá. Opa, peraí, eu construí o um quarto. Tem que construir esse quarto vermelho aqui primeiro. Construí esse quarto vermelho e me custa 2 moedas. 2 moedas, 1, um, 2. Agora é, eu falei que a cozinha, né, mandou para ele lá um bolo, um okay? cake. Ele já comeu, vai dormir no seu quarto vermelho. Este quarto vermelho está sozinho aqui também no bloco. Só me dá uma moedinha, mais uma moedinha dele, mais um ponto de vitória dele, ok? E foi dormir. E agora eu ocupei. Todos os quartos vermelhos aqui do meu hotel. Posso pegar um dos meus disquinhos, são três, tá vendo? Vou botar, consigo botar nas três e marcar lá como primeira primeiro a conseguir fazer isso. São mais 15 pontos que eu vou marcar. Só isso são 45 pontos. O azul tá dando uma surra no Lilás. Borra, e aí você vai jogar de novo agora. Vai jogar de novo agora. Vamos pegar mais alguém? Tá difícil de pegar alguém? Posso pegar esse cara aqui, mas não tem quarto amarelo, né? Eu posso pagar mais um e fingir que tem dois dados aqui e fazer dois quartos. Azul, tum, tum. Só que vai me custar cinco. Seis. Exatamente seis que eu tenho. Exatamente seis. Aí eu fecho mais esse amarelo aqui também. Hum... Tá, não preciso fechar essa amarela agora, não. O ideal seria fechar esse azul aqui. Não vou pegar mais ninguém, não. Vou tentar contratar alguém pra pontuar no final. Ok? Vou pegar aqui, ó, cinco. Então, só não tinha dois dados. Tem dois reais de desconto. E vou ver quem pontua mais no final aqui. Ah, esse aqui. Não, sempre que eu pegar, que eu fizer um quarto, não me custa nada. Uau! Que ótimo. Eu não tive que contratar esse cara. As mesas não me custam nada. Hum, no final da partida eu ganho 3 pontos para cada quarto azul. Tem 4? Tá, Tem um desse pro vermelho, não? Esquina com os vermelhos. Me deixa pegar mais coisas quando eu for pegar um ou dois. É esse aqui. Tá? Então tinham dois dados, são dois reais de desconto. Ele custa 4. Vou pagar mais um 2 Então, esse aqui vai me garantir mais 12 pontos no final da partida. Com aquele dado número 5. Acabei. Tranquilinho, tranquilinho. Tá, você tá lá, né? Eu acho que você não vai conseguir pontuar. É, cara, você não pensou nisso, hein? Você não pensou nisso, né? Ah, vamos ver depois. Vamos ver que bicho vai dar. Não vai dar diferença nenhuma agora, mas vamos ver que bicho vai dar. E agora aqui. Hum, você tá com uma moeda. <laughs> uma moeda. Estudo vinhos. Ok, vamos botar essa menina para dormir, pelo menos, tá? Então, eu vou pegar aqui vinho. 1, um, 2. Eu vou gastar meu último real, que é o que eu tinha. Então eu tinha dois, como se fosse dois dados ali. Eu posso pegar dois vinhos. Peguei dois vinhos. Boto aqui. Ok? Vou botar ela para dormir. Eu ganho 4 pontos. Ela vai dormir aqui. pai, eu vou voltar para esse prêmio daqui a pouco. Ela ganha 4 4 pontos. 1, 2, 3, 4 pontos. Eu posso pegar uma mesa de grátis, mas eu não quero, porque uma mesa grátis agora quer dizer que eu sigo pontos negativos, tá? E eu ganho no 3, nessa trilha de cá. 1, 2, 3. Ok. Mas ela foi dormir naquele quarto lá, e esse quarto aqui faz um bloco com 4 amarelos. E o amarelo aqui em cima, então, me diz com 4 que eu ganho 10 pontos de prestígio com o imperador. Então vamos lá, 10 pontos. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 pontos. No limite, cada ponto acedido ganha mais um ponto de vitória. Tá? E pelo menos ele vai conseguir mais, ganhar mais pontinho ali. Agora eu tenho, não consegui fechar aqui nada, porque só tem dois azuis, não consegui prêmio lá em cima, não consegui fechar todos os amarelos, não tenho três de cada, mas eu tenho aqui, olha, eu passei de 10, então eu tenho lá o segundo ponto, né? Em vez de 15, 10 pontos de vitória, porque eu passei do 10 nessa trilha aqui também. Cada um só pode botar um disco em cima de cada carta, que ela tá óbvio, né? A pessoa vem três discos a mais. Acabou? Acabou! Acabou tudo, mas vamos pontuar agora aqui o imperador, porque o imperador vai ser pontuado ali. Primeiro, o Lilás ganha nove pontos de vitória. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove. O azul ganha cinco pontos de vitória, ok? Então tem um, dois, três, quatro, cinco pontos de vitória. E agora temos que voltar sete. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Tá aqui ainda, você tá, vai ganhar o prêmio. Que o prêmio é baixar de graça da sua mão agora um outro qualquer, que é legal. De repente, pra, uma, pra um ponto, né? Então, vamos ver o que, que eu tenho na nossa mão pra baixar aqui. Tem algum que pontou no final? Que caiu lá, não pontuou no final, não. Essa aqui. Não. Eu tenho uma que pontou no final aqui. 4 pontos pra cada uma de cada cor, cada corpinho de três. E é só essa que eu tenho que eu vou baixar agora de graça. Olha, vai me dar mais ponto no final, essa aqui. Ó. No final da partida, cada trinca dessa aqui dá quatro pontos. Ok. Ah, peraí, eu ganhei uma moeda né, dessa menina aqui quando eu botei a do quiser para dormir. É um ponto no final, tá, gente? Faz diferença. E. Bom, é isso. Agora vamos lá pro Lázaro. live volta sete. Ele lá, não, é o azul que volta 7, desculpa. O azul volta 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Tá na penalidade, azul, e a sua penalidade é o seguinte. Você descarta um cara que pontuou no final ou perde 10 pontos de vitória. Eu não vou descartar ninguém que tá ponto no final, porque eu tenho esse aqui que tá ponto no final pra caramba. Esse aqui não dá ponto no final pra caramba. Eu vou perder 10 pontos de vitória. Prefiro perder 10 pontos de vitória, tá? Então, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 pontos de vitória. E é assim. Acabou a trilha do imperador, acabou a pontuação da partida. Vamos ver agora, então, o que, que, que te pontua mais. Tá? Primeiro, a gente faz aqui as cartas. Vamos começar com o Lilás primeiro, tá? As suas cartas aqui de pontuação, você tem alguma? Aqui tem uma que fala que 3 pontos para cada 4 ocupado vermelho. Então, tem 1, 2, 3, 3 quartos vermelhos ocupados. Então. Ah, Antes disso, cada quarto ocupado aqui vale ponto. Aqui nessa trilha vale um ponto. Então aqui é 1, 2, 3, 4, 5qui seguindo vale nada que não está ocupado. Aqui vale 2 2, 22. Então aqui eu tenho mais 5 6 7, 8 9, 10 11, 12, 13. É isso É 8, 9, 10 11, 12, 13, 13 pontos aqui de quartos ocupados. Tá? então o de vai para 13, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Ok? Agora sim, a gente vê esses carinhas aqui. Cada quarto vermelho, 3 pontos. Então eu tenho 1, 2, 3 ocupados, são mais 9 pontos. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 pontos. E aquele outro que a gente pegou agora, cada trinca, 4 pontos. Então eu tenho aqui. Ah, só vou ter duas trincas, né? Ó, vermelho, azul aqui. Aqui, aqui, aqui. Então eu tenho só mais oito pontos. Mais oito pontos. Então ele, lá, ele tem mais um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito pontos. Aqui ele tem mais dez pontos. Vamos lá. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez pontos. Passou por aqui, já pode pegar um desse. Bota na sua frente. E agora ele vai fazer ainda aqui. Cada comidinha dessa aqui vale um ponto. E cada dinheiro vale um ponto. Então ele tem um, três, quatro. Mais 4 lá em cima, 1, 2, 3, 4 pontos. E é isso que ele conseguiu pontuar? É, é isso que ele conseguiu pontuar. Ah, sim, ele tem um cara aqui fora que ele não conseguiu alimentar, menos 5 pontos. Então ele volta pra cá, 1, 2, 3, 4, 5 pontos. Ok? E você agora, vamos fazer a fechinha? Bora. Tudo fechadinho? Tudo fechado. O azulzinho então tá com tudo completo aqui nessa fileira. Então aqui nós temos 5 pontos. Valeu, cada um vale 1, um, aqui vale 2. Então são 10, 15 pontos. Aqui que não vale 3, então são mais 9. E aqui são mais 2, mais 4, 8. São 30... 32 pontos. 30, 32 pontos pro azul. Só nos quartinhos aqui. Vamos lá, azulzinho. 32 pontos. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32. Pegou esse aqui também. E... Ok. Agora vamos para as pontuações extras, eu tenho a pontuação aqui no final, que para cada, cada quarta azul me dá mais 3 pontos, então eu tenho 1, 2, 3, 4, são mais 12 pontos. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 pontos. Final só essa, né? Não, tem essa aqui, olha só, para cada fileira 5 pontos. Eu tenho duas fileiras completas aqui, então são mais 10 pontos aqui. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 pontos aqui. Ok, só tem mais um estrudo, um, um estrudozinho aqui. Então é mais um. Não tem, ah, dinheiro eu tenho 4. Mais 4. 1, 2, 3, 4. E lá em cima eu tenho mais 15, 30, 45 pontos. Vamos dar a volta nesse tabuleiro e passar por ele de novo lá em cima. Tá, e o azul então ganhou realmente, vai virar isso aqui pra cá. Né? E vai fazer duas voltas em cima lá do Lilai se bobear. Bom, foi um jogo realmente que ficou um pouco desequilibrado, porque jogando sozinho você acaba tendo esses, esses, essas diferenças. Normalmente o jogo é bem mais apertado, ok? Mas isso eu vou deixar para vocês aqui nas minhas considerações Então, galera, esse é o Grande Áustria Hotel. É um jogo que ele tem, assim, pode parecer inicialmente. Até se você viu aqui o gameplay, pode parecer que ele ficou desequilibrado para um lado ou para o outro, dependendo da sorte que você tenha, das cartas que possam vir para você, ou ainda do draft dos dados e tal. Mas não é bem assim. Tá? É um jogo que dá bastante análise para justamente porque você tem tanta opção para fazer que não te deixa numa situação de calça curta, como aqui no gameplay. Tá? Eu deixei um dos personagens com menos atenção e o outro personagem valorizando um pouco mais. Você viu que a diferença de pontuação foi absurda. Ou seja, ele é um jogo que exige que você tente visualizar à frente o que eu vou fazer agora. Esse dado, é ideal eu fazer isso aqui? O que será que vai sobrar para mim nesse draft de dados na minha próxima jogada nesse turno? Todo mundo vai jogar duas vezes nesse turno. Então, e eu tenho que ver que são só sete rodadas. E o Imperador, vocês viram? Ele é muito, muito severo. Se você não conseguir atender as exigências dele, ele é muito severo, além de não parcar os pontos. Quer dizer, porque quanto mais à frente naquela linha, naquela trilha de prestígio com ele, você, mais pontos você faz a cada rodada. É, ele ainda te, te tira penalidades que você tem que começar do zero, às vezes, a cozinha esvaziada, sem perder ponto de vitória e tal. É, então, não é legal você ser negligente com isso, tem que ficar sempre de olho lá. E, ao mesmo tempo, são só duas jogadas por rodada. E, dois turnos, eu tenho que conseguir comida para todos os meus clientes que vêm, tá, os meus convidados. E aí fica a pergunta: vou pegar convidados rápidos, que precisam só de uma taça de vinho, só um bolinho, para botar eles logo para dormir, e vou investir em pontuação, de repente, em cima do meu hotel? Ou vou tentar pegar clientes que vão pontuar agora, com mais pontuação, mais exigentes, mas que vão mudar sete 9 pontos de vitória quando forem para o quarto. E aí no quarto ainda eu vou ter também mais algumas oportunidades de marcar ponto. Mas será que vai dar tempo? Então essas essa estratégias são bem diferentes, bem distintas, e as duas são possíveis. Sim, você consegue pontuar muito bem com as duas, se conseguir combinar com os poderes específicos da sua staff. Ou seja, se você tentar trabalhar bem isso, tá? a sua staff ela vai te ajudar. E nunca deixe também de trabalhar aquelas pontuações do Milestone. Você viu que o azul aqui na minha partida conseguiu pontuar nos três. Sempre é possível, se você trabalhar direitinho, tá mirando aquilo lá. Ó, vou construir o vermelho ou o azul? Peraí, se eu construir o azul, eu consigo fechar isso da agora. Você ser o primeiro, são 15 pontos. Então é isso que eu vou fazer. Você toma decisões com base naquela corrida lá de cima. Você tá garantindo 45 pontos, como o azul fez. É óbvio que com mais gente na mesa, isso vai ficando cada vez mais difícil, né? Mas nunca deixe para trás. Mesmo que você não marque 15, marque 10. Pelo menos você tá só com cinco pontos de diferença do seu adversário, tá? Se você simplesmente, ah, não vou conseguir pegar lá, cara, você tá dando ponto, tá deixando de ganhar ponto, então nunca seja negligente com isso também. Ou seja, ele representa muito bem o tema em que ele foi trabalhado. Eu já vim, já trabalhei em restaurante, já trabalhei em hotel, eu sei como é o stress de você ter realmente que atender com prontidão, com agilidade tem que ter a excelência no serviço, a, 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 o desperdício de, de ações, tudo isso tem que ser muito bem pensado na vida real. E está muito bem representado em Grand Austro Hotel. Por isso que eu adorei esse jogo. Bom, ele está, então, já no Brasil pela Paper Games. E se você curtiu, se você quer conhecer um pouco mais desse jogo, acesse a loja Lúdica, nossa parceira. E se você curtiu esse vídeo, dê um like e inscreva-se na Mipo TV. Eu sou o Jack Explicador, aguardo vocês, até a próxima. 曹操。Ciao, ciao.